E aí, pessoal, beleza? Galera, no vídeo de hoje, pra vocês, mais um vídeo de unboxing aqui no canal. Faz um tempo que eu não trago desde o último. E dessa vez eu vou trazer mais um volume de mangá e Dragon Ball Super, no caso, volume 6. E também vou trazer dois pacotinhos do card game Dragon Ball Super Card Game. Um item que eu acho bem interessante, bem legal, é card de Dragon Ball e eu tô colecionando de vez em quando. E esse foi o primeiro item que eu trouxe em unboxing no canal há muito tempo atrás. Foi o primeiro vídeo de unboxing relacionado. Então, fico muito ansioso de rever esses cards e tal, mas vamos começar primeiro com o mangá de Dragon Ball Super, como vocês podem ver aqui, volume 6. Eu gostei muito da arte da capa, porque ele mostra os personagens com traje do Android 17, né, então o traje de patrulheiro, acho bem legal. Acho que o único que não tá é a 18, Android 18 e a Maron, tô vendo aqui. Até o Vegeta tá aqui também com traje, que eu acho bem interessante. Então vamos aqui só abrir um pouquinho o mangá pra ver como que é. Mas dá pra ver que já está relacionado ao arco do Torneio do Poder. Já temos aqui o grande Jirenzão. Então, bem interessante, é bem legal, eu gostei mais de um mangá bem interessante. Temos até aqui também a arte do lado, que quando você compra outros mangás, ele vai juntando uma imagem, no caso da Shinkan, e uma parte dos dois Zeno, no caso. Eu até queria também trazer o volume 7 do Dragon Ball Super, mas como tá meio carinho, eu acabei só comprando o volume 6, que já tava bem barato, mas mais pra frente eu vou trazer sim os próximos volumes. Mas agora então, vamos aqui para o pacotinho aqui do Dragon Ball Super Card Game. Essa é a segunda edição, o Union Force, e é uma edição um pouco antiga, porque ela é a segunda do jogo, e eu sei que atualmente, assim, nos Estados Unidos, onde é mais atualizado, essa edição já é bem velha. Mas aqui no Brasil encontrei dois pacotinhos, tem essa arte legal do Zamasu, e tem aqui essa outra arte do Vegito, que é bem interessante também. Então vamos começar a abrir primeiro o do Zamasu, vamos ver. Tem aqui, tem uma parte para abrir, então fica bem mais fácil, só vou abrir com calma. Pronto, pessoal, estamos abrindo aqui. Já tô até... demorei um pouquinho para conseguir abrir direitinho. Vamos lá, o interessante aqui desse card game, desses pacotinhos, é que sempre a última carta é uma carta brilhante, pode conter uma carta rara, esse tipo de coisa. Então vamos dar uma olhada aqui. Controle da mente de Babidi. Bills, a essência da destruição. Olha, um card Awakened, Father Son Kamehameha. Olha, tem aqui até... esse aqui é bem legal, ó. Tem aqui o Gohan. E aí tem esse modo Awakened, que aí faz parte aí do modo do jogo, que aí você pode despertar a carta. Eu acho bem legal. A arte é muito bonita, pessoalmente, acho bem legal. Bem interessante. Guerreiro dos Deuses, Goku Black. Aí tem Spopovich e Yamu. Legal. Mr. Satan, assistente do Buu. A irmã gêmea Android 18. Nascimento de Cell. Que mais? A Bulma, suporte do futuro. Acho que agora... Darkness I-Beam. Ó, interessante, uma imagem do Cooler. Bem legal, acho bem legal as artes do card game. E acho que agora o último é a carta brilhante. Ainda não, não é o próximo. Aí tem o Might Mask. Bem legal também. E agora a carta brilhante, Shield. Olha, bem legal. Ó, bem interessante, ele é uma carta rara, que mostra aqui embaixo um R, então mostra um nível de raridade. Bem legal, acho realmente bem interessante isso aqui. Tem cartas que eu sei que são até bem mais bem feitas, mas bem legal. E agora vamos ver, abrir aqui o segundo pacotinho com a imagem do Vegito. Vamos ver se eu abro direitinho dessa vez. Tem que eu demore muito, igual na primeira tentativa. Agora foi, bem mais fácil. Beleza, vou até pegar aqui de costas. Nem mostrei pra vocês a parte de costas, né, da carta, que também é bem legal. Acho que as cartinhas desse card game são bem feitinhas até. Eita, mas tô até... pronto. Bem feitinho também, as Fire Dragão, bem legal. Então vamos ver aqui. Vegeta, o pai orgulhoso. Olha, Trunks, a esperança do futuro. Legal, eu não tinha essa carta. Também carta de Awaken. Então tem aqui aquela forma Rage. Bem legal mesmo. Gostei bastante. Tem Shinhan. Vamos ver. Outra carta do Majin... do Majin Buu, não. Do Babidi. Ah, a bola selada de Majin Buu, no caso. Goten. Também interessantezinho. Ah, novamente outro card da Android 18. Certo. Whis, o Guardião Sagrado. Olha aí a Videl. Bem legalzinho também. Certo. Olha aí o Anel do Tempo. O Goku Black e o Zamasu. Interessante. Aí temos uma outra carta da Bulma e ficou logo também na última carta, antes da brilhante. O que será brilhante? Não, mentira, não é agora não. Android 19, agora sim, é a brilhante, que é o do Vegeta. Vegeta poder total, também bem legal. Tem uma carta rara, então já não é uma raridade tão grande. Mas é legal ter essas versões aí brilhantes, acho realmente bem interessante, bem legal mesmo. Mas enfim, pessoal, basicamente é isso. Espero que vocês tenham gostado aqui desse unboxing, principalmente desses card games. Se vocês quiserem que eu traga mais unboxing desses cards, eu posso trazer sim aqui no canal.
Eu vi, encontrei algumas outras lojas que estavam vendendo atualmente, nem sabia, porque antes eu encontrava só duas lojas que vendia. Então, se quiserem, posso trazer mais unboxings, tem outras edições diferentes, cartas e tal. Então eu posso trazer uma frequência maior. Mas comentem aí se vocês querem que eu traga, que eu com certeza vou trazer junto dos mangás Dragon Ball Super e quem sabe outros itens de Dragon Ball. Mas é isso, pessoal, basicamente é isso. Valeu e até o próximo vídeo.